calçada aqui é pequenininha. O negócio é ver se... Ih, perdeu o foco. O negócio é ver se a galera respeita. Salve, galera. Aqui é Giovanni Fernandes. Seja muito bem-vindo aqui ao meu canal. Seja muito bem-vindo ao dia a dia, à rotina de um fotógrafo de imóveis. Hoje eu tenho 3 casas para fotografar, mas como eu sou uma pessoa muito esquecida, eu esqueci de gravar o vlog de hoje. Então já fotografei 2 casas, está faltando a última. Primeira casa foi tranquilão de chegar, mas era uma casa... Eu estou pegando só casa grande. No outro dia eu peguei aquela casa de 300 cômodos. Hoje eu peguei uma casa que na verdade era um terreno onde morava 3 famílias e estava vendendo tudo. E esse terreno, o ônibus passou muito perto, e esse terreno que morava as 3 famílias tinham 4 casas. Então era muita coisa para fotografar. Ainda bem que a sessão era bem de manhãzinha e a pessoa ainda aceitou acelerar a sessão, porque meio que eu obriguei ela a acelerar a sessão, porque ela tinha entrado em contato comigo. Ah, você tá vindo? E nisso eu já tinha saltado do ônibus, então pensei, bom, vou aproveitar e já vou compartilhar a localização, porque era 7 e pouca da manhã. Aí eu falei, ó, tô a 2 quadras. Aí a pessoa, que eu tava querendo cancelar. Então eu falei, aí eu já pensei, bom, vou tentar jogar um verde. Aí eu mandei a mensagem, olha, dependendo do que é, eu posso fazer as fotos já para poder deixar adiantado alguma coisa, que é, se é um cômodo que está em obra, alguma coisa, a gente só não fotografa ele. Pode fotografar depois. Aí a pessoa falou, não, é porque a casa tá uma bagunça. Aí eu pensei, bom, vou tentar mais uma vez. Eu falei, tô indo aí, vamos ver se a bagunça dá para se organizar. E cheguei lá, era aquela bagunça normal, sabe? É a bagunça que eu queria ter na minha casa. Tudo organizado. Era uma ou outra coisa ali, mas como era bastante gente na casa, eu falei, enquanto eu vou fotografando o cômodo A, você vai limpando o cômodo B. Quando eu terminar o A, joga tudo pro A, que eu vou fotografando C, e por aí vai. Então deu pra levar tranquilo. Aí tinha a segunda casa, que era coladinha com o horário da última casa de hoje. Só que a casa do meio, vamos chamar de casa B, e a casa C, fica muito longe uma da outra. Então eu já mandei a mensagem para a pessoa da casa B. Confirmada a sessão hoje? Caso sim, já estou pela região. Posso chegar em 10 minutos no local. E a pessoa aceitou. Então consegui adiantar a segunda sessão, casa B, em 1 hora. Então eu tenho agora, ao invés de ter um espaço curtíssimo de tempo para ir fotografar a última casa, e mesmo que eu tivesse carro, não daria para chegar a tempo, consegui arrumar esse tempo. Mas eu tô percebendo que a logística da empresa tá falhando cada vez mais. Estão colocando sessões assim grudadíssimas uma das outras. Parece que eu sou o único fotógrafo da região. Espero que não. É bom porque eu pego mais casa, recebo mais dinheiro, mas também é ruim porque fica uma correria, fica uma negociação todo dia. E eu sei que isso ao longo dos meses vai me cansar mentalmente. Então, se você aqui é do Rio de Janeiro, pô, vem trabalhar também, tirando foto das casas por essa região aqui, que é Madureira, Bento Ribeiro, Cascadura, Toriaçu, Oswaldo Cruz, esses lugares assim. Então agora eu tô chegando ali perto do ponto de ônibus para eu poder pegar o ônibus com calma para poder ir para a última casa. E aí depois eu volto aí para conversar com vocês. Hoje ainda tem dentista. Aliás, já
Já encomendei o meu terninho para casar. Para quem não sabe, esse ano, depois de quase 20 anos morando junto com a minha esposa, vamos finalmente nos casar. E depois eu explico um pouquinho mais da cerimônia. Quando vai ser, onde vai ser. Quando você estiver vendo esse vídeo, é bem provável que a gente já vai ter se casado há muito tempo. Mas vamos nessa. Cansado pra cacete. Porque da primeira pra segunda casa eu fui a pé. Mas da primeira pra segunda casa dava o quê? Quase uns 2 km andando. Só pra economizar a passagem. Aí agora, da segunda pra terceira casa, o melhor ônibus para pegar é aqui, perto da primeira. Então eu tive que voltar os mesmos 2 km. Então já foi uns 4 km andando. A vantagem é que agora o Google tá atualizado bonitinho, certinho. Dá para você conseguir ver certinho lá tudo que você andou no dia. Tô até sentado aqui no ponto de ônibus. Apesar de eu não gostar muito, porque do nada pode aparecer alguém cismar de querer sentar onde eu tô sentado. E a pessoa chega sem educação nenhuma, mas é um risco que eu corro, mas daqui a pouquinho eu pego ônibus. Ó, ali não é tempo nublado não. Isso aí é mata queimada. Galera que joga cigarro, balão, porque tá em época de festa agostina, né? Aí tem essas merda aí. Entendo isso, o ônibus tem ar-condicionado e a galera burra abre a janela. Não dá pra entender isso. Ô galera burra, cara. Esse ônibus tem ar-condicionado, não abre a janela. E o ar-condicionado tá gelando pra dedéu. É espírito de porco. Vou fechar as outras janelas aqui, peraí. Galera, espírito de porco, cara. Aí, ó. Janela aberta aqui. Aberta aqui. Essa janela aberta, o ar-condicionado não funciona. Pessoal, burro pra dedéu. Por que isso, cara? Tem nem 5 minutos que eu fechei o ar-condicionado, não, né? Que eu fechei a janela. E tem 5 minutos que o ônibus tá parado e não sai. Mas já tá clima de montanha. Eu só não fechei lá na frente que tem uma mula que já abriu. Mas vamos que vamos. Saltei aqui para poder fotografar a última casa. E essa rua que eu vou subir aqui, já vim aqui antes. É um ladeirão gigantesco. Vamos ver se eu consigo chegar a tempo. Tem meia hora para começar a sessão. E tá indicando aqui uns 20 minutos de caminhada. Mas esses sistemas de GPS, eles acham que o ser humano é um robô que tá a plena forma física. Vamos ver se eu consigo fazer nesse tempo de 20 minutos essa subida horrorosa. Aí, vamos lá. Agora que eu venci a pior parte da ladeira, acho que até a pessoa avisando aqui. Agora que eu venci a pior parte da ladeira, já compartilhei minha localização com a pessoa e mandei a mensagem padrão dizendo que já tô a caminho. Eu só mudei um pouquinho aqui a mensagem, falando que já saltei na rua e já tô indo. E compartilhei a localização, porque essa rua aqui não passa ônibus, não passa nem carro direito. Então a pessoa já sabe que eu tô a caminho. Espero que ela possa me atender um pouquinho antes, porque tem que descer isso aqui tudo de novo para poder pegar o ônibus que não vai me deixar perto de casa. E ainda tem dentista. Ai, vai dar tempo, vai dar tempo. A pessoa tá em casa. Então, eu vou conseguir adiantar a sessão. Tudo depende agora do meu péssimo condicionamento físico. Então, basta eu chegar de preferência com vida e conseguirem fazer as fotos. Vamos lá, galera. Me deem força dando like. Me deem força assistindo o comercial até o final. Que assim o YouTube ele joga alguns centavos de dólar americano, que vai me deixar mais rico ou menos pobre, depende do ponto de vista. Ou deixarei o canal como herança para minha esposa. Caramba,
As últimas casas que eu peguei, tudo para mais de 100 metros quadrados. O bom é que ganha adicional ali por fotografar casa grande. Mas é que, tipo, casa grande leva muito tempo para fotografar. Essa, infelizmente, não teve plaquinha, mas foi tranquilo. E a pessoa que estava em casa não era nem a pessoa que estava entrando em contato comigo. No final que a pessoa se revelou, sei lá, o corretor, aí pediu para eu ir no lugar tal, que ia pegar a chave com a moradora tal, que ia me levar para casa para poder abrir, mas deu tudo certo. Moradora, muito gente boa, muito tranquila. Foi rápido fotografar a casa, pena que a casa estava sem luz. Eu tenho que agilizar rápido o meu esquema de lanterna. Lanterna não, né? Farol de milha de carro, que eu vou adaptar em cima da câmera para eu fotografar. Fotografar é tranquilo por causa do flash, mas a parada é o vídeo. Alguns cômodos simplesmente não deu para gravar, de tão escuro que tava. Aí, na saída, a moradora ali, ela até me orientou como é que fazia para abrir o portão. Aí, no que eu consegui abrir o portão, me despedi dela. Tinha um carro parado do lado de fora pedindo para, antes de eu fechar o portão, abrir para ele o negócio da garagem. Eu até falei para ele, não sou morador não. O cara, não, mas é rapidinho, é só quebrar o galho. Aí chegou a moradora, já cheio das autoridades querendo saber o que, que ele queria, com quem ele queria falar. E olhou, aí ela olhou para mim e agradeceu a atitude, falando, pô, fez certo. E o cara ficou olhando feio para mim. Sabe, não é assim. Não sou nem morador do lugar, como é que eu vou abrir o portão para uma pessoa que eu nem sei o que tá querendo? Aí ela ficou lá falando com ele, mas falando com uma voz de não muitos amigos, mas tá certo. A pessoa não pode querer sair entrando assim sem se identificar, sem saber quem é, mas infelizmente tem muito condomínio que você consegue entrar assim. Esse é o problema. É uma caixa de margarina ali protegendo a campainha. Criativa a ideia. Brasileiro é criativo, pro bem e pro mal, infelizmente. Aí galera, fiz tudo que tinha que fazer hoje, agora é editar. Então, se me permitem, agora eu vou pra casa, vou almoçar, depois eu vou lá pro dentista. Aí finalzinho do dia, vou lá editar as fotos pra poder ganhar meu dinheirinho, pra poder pagar meus boletos. Então muito obrigado por ter assistido até aqui. Sei que eu já mencionei no vídeo de hoje, mas sempre que der e puder, assiste um comercialzinho até o final. Isso aí ajuda, você não faz ideia de como isso ajuda na parte da monetização. Porque aí o YouTube, ele paga lá uns centavinhos a mais pra mim. Se puder dar like também, comenta, críticas construtivas ou destrutivas, tudo é válido. O importante é você expressar o que você sente. Fica com Deus aí. Fica na paz, que em breve com certeza tem muito mais aí. Valeu, tchau.